Olá pessoal, que bom estar com vocês novamente, aqui é o professor Bruno Oliveira. Estou aqui hoje para corrigir mais um simulado e agora para técnico judiciário, área administrativa, este é o simulado 9, ou seja, já é o 9º simulado de questões que nós estamos resolvendo de constitucional, administrativo e eleitoral, segmentados por temas para vocês que prestarão um concurso unificado da Justiça Eleitoral. Ok? O simulado está disponibilizado, agora nós vamos para a correção das questões. Você que está assistindo esse vídeo no YouTube, você irá assistir um pedaço da aula. Para acompanhar todas as questões, tem que adquirir o curso completo lá no site eleitoralcombruno.com.br. Combinado? Bora então começar a resolução de questões. Vamos com constitucional. O conteúdo exigido nas questões de constitucional de hoje é a organização administrativa do Estado. Então, bora para a primeira questão. Questão banca Consulplan, ano 2022, compete aos municípios, exceto. Então, eu tenho aqui uma competência que não caberá aos municípios. Então, nós temos que desvendar qual é esta competência. Legislar sobre assuntos de interesse local cabe aos municípios? Sim. O artigo 25 da Constituição apresenta para nós essas competências. Uma delas é legislar sobre assuntos de interesse local. Então já não vai ser aqui a nossa letra A. B. Promover no que couber adequado ordenamento territorial mediante planejamento e controle de uso, do parcelamento e da ocupação do solo urbano. Então, só para a gente fazer aqui uma retificação, em relação às competências dos municípios, só para corrigir aqui, pessoal, as competências dos municípios não estão no artigo 25, tá? Estão no artigo 30, beleza? Muito cuidado aí, anota, faz a correção do seu material. Então, esse adequado ordenamento territorial também caberá aos municípios. Letra B está correta. Letra C. Explorar diretamente ou mediante concessão os serviços locais de gás canalizado, na forma da lei, vedada a edição de medida provisória para sua regulamentação. Bom, essa exploração dos serviços de gás canalizado é dos estados a competência. Agora sim, artigo 25, parágrafo 2º da Constituição. Vamos anotar? Artigo 25, parágrafo 2º, caberá aos estados os serviços de gás canalizado. Essa exploração. Beleza? Letra D. Organizar e prestar diretamente ou sob regime de concessão ou permissão os serviços públicos de interesse local, incluído o de transporte coletivo, que tem caráter essencial. Bom, essa organização aqui, pessoal, ela é importante nós ficarmos muito atentos, né? Porque quando fala em transporte coletivo, a gente tem que lembrar que é um serviço público de interesse local. Então, é competência, sim, dos municípios. Tá bom? Então, questão número 1, letra D está correta. A exceção aqui é a letra C, porque cabe aos estados. E é justamente a exceção que estávamos procurando. Questão 1, letra C, hein? 2. Cebraspe, ano 2022, essas questões que tratam sobre intervenção são questões mais complexas, muita atenção. A intervenção estadual espontânea ocorrerá diante de descumprimento de uma lei estadual, de uma ordem judicial, da aplicação mínima da receita municipal na saúde e na educação, da Constituição estadual ou do pagamento de uma dívida fundada independentemente do motivo e do lapso temporal. Bom, tem um artigo na Constituição que é o 35. Esse artigo 35 fala que o Estado ele não intervirá em seus municípios, a União nos municípios também não intervirá, nem naqueles municípios localizados em território federal, exceto quando, aí tem algumas exceções. E uma das exceções, lá do inciso 3º, quando não tiver sido aplicado o mínimo exigido de receita municipal na manutenção e no desenvolvimento do ensino e nas ações e serviços públicos de saúde. Aqui nós estamos diante de uma hipótese de intervenção estadual espontânea, ou seja, ela não é provocada. Não houve o cumprimento de determinados percentuais, por isso nós temos a intervenção do Estado em um determinado município. Ok? Então, gabarito, letra C, artigo número 35, inciso 3º. Questão agora número 3. Atenção agora para a questão número 3. IBFC 2022. Com relação à organização político-administrativa do Estado, vamos analisar as afirmativas a seguir. Número 1. A organização político-administrativa da República Federativa do Brasil compreende a União, os Estados, o Distrito Federal e municípios, todos autônomos e soberanos, nos termos desta Constituição. Soberania é só da República Federativa do Brasil. União, Estados, municípios são autônomos, soberanos não. Por isso que a número 1 está incorreta. Tá? Está lá no artigo 18 da Constituição Federal. 2. Os territórios federais integram a União e sua criação, transformação em Estado ou reintegração ao Estado de origem serão regulados em lei complementar. Perfeita, assertiva número 2. É o mesmo artigo 18, porém é o parágrafo 2º. 3. Os Estados podem incorporar-se entre si, subdividir-se ou desmembrar-se para se anexarem a outros, ou formarem novos Estados ou territórios federais, mediante a aprovação da população diretamente interessada, através de plebiscito e do Congresso Nacional por lei complementar. Muito bem. Perfeita assertiva, artigo 18, parágrafo 3º. Ok? Então, só a número 1 está errada. A número 2 e 3 estão corretas. Gabarito da questão número 3, letra C. Próxima questão, número 4, banca Cebraspe. Vejam só. A decretação da intervenção em caso de desobediência à ordem ou decisão judiciária dependerá de representação do Procurador-Geral da República. Cuidado com essa questão. A intervenção ela vai depender de provimento do STF quando for desobediência à ordem ou decisão judiciária. Quando que será por representação do Procurador-Geral da República? Para assegurar a observância de princípios constitucionais ou recusa à execução de lei federal. Então, provimento do STF quando houver a desobediência à ordem ou decisão judiciária. Representação do PGR para assegurar a observância de princípios constitucionais. Então, questão número 4, marquem aí como incorreta. Porque nesse caso de desobediência à ordem ou decisão judiciária, nós temos aqui que dependerá de intervenção, de provimento,